Fala meus queridos, tudo bom com vocês? Eu sou o Rad, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. No vídeo de hoje nós iremos falar aqui do Mortal Shell que ficou de graça na Epic. Na Epic tá dando um jogo de graça por dia e tinha rumores de que o Mortal Shell viria ser gratuito na Epic, né? Ele custava R$90 e agora você pode pegar de graça durante as 24 horas. No momento que esse vídeo tá saindo, né? Basicamente, o jogo ficou de graça agora, então você vai ter essas 24 horas para você poder pegar o jogo, beleza? Então vou falar um pouquinho sobre o game, né? O porquê que eu acho ele um bom Souls-like e que agora que tá de graça ainda, né? Vale o teste. Infelizmente, só está gratuito no PC, beleza? Mas se não me engano ele já ficou na Plus, eu acho. Ele já entrou, eu acho. Não, não tenho certeza, mas acho que ele já entrou na Plus sim. Então vamos pro vídeo. Se é like, se inscreve no canal. E vamos nessa. Fala, meus queridos, eu sou o Rádio. estamos aqui de volta com o Hype Games, com o programa Hypados e temos diversos descontos para vocês. O Natal acabou, mas ainda está tendo promoções lá no Hype Games e agora promoções ali, inclusive de jogos da Steam, como God of War, Homem-Aranha e uma seleção de games para você. Você comprando esses jogos lá, vai ser enviado uma chave para você dentro do site, onde você vai ativar na sua Steam e jogar normalmente. Você pode usar diversos tipos de pagamento, como cartão, boleto. Pix, etc. E também sempre lá embaixo da página tem um botão de dúvidas caso você tenha alguma dúvida Então acesse o Hype Games, é o primeiro link aí embaixo E vambora Então, o Mortal Shell ele é um jogo de Souls-like Tá bem interessante, ele tem uma jogabilidade legal Hoje em dia eu acho ele um pouquinho mais durinho a jogabilidade Mas ele funciona muito bem, ele tem gráficos interessantes ele tem ali uma. um combate maneiro, uma variedade de estilos de combate que você pode utilizar dentro do jogo, uma variedade de mapas, né? E ele tem essa questão de você usar as, as cascas, né? Os shells dele, que dão uma variedade ali, né? Por exemplo, você, na verdade, você pode jogar sem a sua casca, né? Que você é uma criatura ali, mas você falece, se não me engano, com um golpe. Faz um tempinho que eu joguei, então. Eu posso estar esquecendo alguns detalhes, mas você encontra essas carcaças de guerreiros e elas possuem meio que atributos diferentes. Algumas têm menos estamina e mais vidas, outras têm menos vida e mais estamina, ou são equilibradas. Né? E aí você pode achar essas cascas né, de guerreiros diferentes e você tem uma variedade de gameplay dentro do próprio jogo, o que deixa tudo muito interessante. Tá? ele não é um Souls-like, Triple A nem nada. Então a gente, você vai perceber ali é, algumas implicações, principalmente na, na esquiva, no combate. Em alguns momentos, algumas animações são meio duronas, assim. Mas no geral, ele é um jogo muito interessante. Outra grande mecânica dele que dá uma abordagem de combate diferente, pelo menos que eu achei. Né, para mim deu uma, uma diferença boa no combate é o fato de você se transformar em Pedra, né? Você pode transformar em pedra no meio de um qualquer animação assim. Então, tipo, não é como se fosse, ah, eu ataquei, tem que esperar atacar para defender ou para me transformar em pedra. Não. Se você tá atacando, você acha que o bicho vai atacar no mesmo tempo que você tá atacando, por exemplo, você aperta um botão, você vira pedra, né? Isso tem um cooldown, um cooldown bem curto, mas você vira pedra e você tanca o golpe daquele inimigo. E isso deixa o combate bem diferente, eu achei do jogo Souls, deixou ele um pouco mais dinâmico até para mim. Deixa até um jogo um pouquinho mais fácil, inclusive se for jogar, recomendo você usar muito essa feature de você virar carcaça, porque em qualquer momento, né, você pode virar pedra e se defender e que deixam as coisas muito mais interessantes. Enfim, Mortal Shell é um Souls-like maravilhoso. Eu acho ele muito legal, tá? Realmente vale o teste, mas se você é fã Souls e ainda não teve a oportunidade de jogar ou tinha medo, que às vezes tem uns que realmente acham ele um pouco durão, um personagem meio pesadão, dá a chance aí agora, né? Se você tiver a oportunidade de jogá-lo no PC. Por ele estar gratuito na Epic Games E meus queridos, é um vídeo mais curto mesmo Esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado Um grande beijo, um grande abraço, fico por aqui Um beijo no popô, até a próxima E tchau